Olá pessoal, Amanda do canal React Pitada Terapêutica. Pessoal, nesse exato momento que você estiver passando por um desafio espiritual na sua casa, utilize o sal grosso. O sal grosso em cada canto da sua casa. Isso não tem nada a ver, vai neutralizar ali esse poder do sal grosso. Em cada canto você utiliza assim um punhado e vai falar assim, ó. Nessa casa há cantos. Cada canto existe um anjo em nome do Pai. Aí você faz o nome do Pai. Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Faça isso, pessoal. Eu já fiz. É comprovado. Quando eu fazia um curso de massoterapia internacional, meu professor japonês, ele falou muito sobre o poder que tem de neutralizar. Ele é do Japão, eles falam muito sobre esse lado espiritual, né? E aí eu também não acreditava, eu era cética, como vocês aí. E nesse exato momento eu percebo que muitas pessoas estão passando por grandes desafios espirituais. Sugadores mesmo. E olha, se eu te falar que eu fiz, e era, digamos assim, pessoas que às vezes você tem que abençoar dentro do seu próprio lar ali, você colocar um punhadinho de sal grosso no umbigo dessa pessoa, colocar um dentinho de alho em cima e queimar um galinho de uma árvore ou a mocha bustão, sabe? Você vai, já vai ser uma de grande valia também para espantar e ir para bem longe esse lado, esse processo espiritual. São espíritos sugadores, eles utilizam a energia de algumas pessoas e eles sugam até o último. Então essas pessoas, elas acabam sendo muito lesadas ao nosso lado e a gente nem entende o porquê. É o lado espiritual. E o sal grosso, quando você utiliza nesse, no hara, né, no centro, o hara é o umbigo. Vai fazer um grande diferencial aí. Deixa aqui nos comentários, fala, Amanda, eu fiz o que você falou, queimei a mocha bustão com um alho no umbigo, sal grosso, e a pessoa melhorou sim, espiritualmente. Tá bom? Então fiquem com Deus, se inscreva aqui no canal, dicas preciosas aí pra você. Um grande beijo e fui!